A Ecoframe é uma indústria de perfis em aço galvanizado. Perfis esses que substituem a madeira na construção de telhados, principalmente residencial. Nós temos a completa gama de produtos para essa solução. Nós somos fabricantes, né? Então já é um grande diferencial, você não está tratando com intermediário. Temos uma gama muito grande e trabalhamos com alto padrão de qualidade. Então, conhecendo os nossos produtos, você vai sentir o diferencial na sua construção. Aqui começa toda a magia de uma fábrica de drywall, de perfil e tudo mais, né? Aqui entra uma bobina chamada bobina mãe, ela passa por esse maquinário que é uma máquina chamada slitter e entra num processo de corte, que é o desenvolvimento da chapa que vai fazer o drywall, que vai entrar para uma perfiladeira, onde eu vou te mostrar mais à frente aí. Então, esse Então é o aqui primeiro. você pega o material bruto, fatia ele para ele poder entrar nas outras máquinas, né? Exatamente, aqui a gente faz 100%, a única coisa que a gente não produz aqui é o aço, mas o beneficiamento do aço é feito 100% aqui. Rapaz, mas é muito bacana esse negócio fatiadinho, hein? Você viu que a gente, quando vê os produtos prontos na prateleira, a Não gente sabe. não sabe a magia que é, né? E Verdade. você vê que a gente começou com uma bobina numa certa largura lá, e aqui elas já estão todas fatiadas, que é onde entra o processo de rebobinamento, que é essa parte aqui, essa etapa aqui, ó. Que aqui já sai, por exemplo, corte 55, é a cantoneira. Ah, ela tá cortada em Isso. vários Corte tamanhos. 129, é o montante. É 100, é o F530. 100 também faz para tabica. Então tá todo o processo, a primeira Entendi. etapa é o corte. Cada bobina dessa entra numa máquina Entra numa diferente. máquina É um produto diferente. diferente. Ah, entendi. Esse é o produto que a gente vai usar na sua obra para fazer toda a parte de estruturação do seu telhado. Então, nessa planta aqui, nessa fábrica nossa, você vai enxergar os produtos que a gente vai fazer a estrutura do seu telhado. O Fabrício vai mostrar para a gente a parte de telhas que a gente vai fabricar aqui nessa indústria para a parte do seu telhado também. Isso aqui é que substitui a madeira. Esse produto substitui todos os itens de madeira da sua obra. Você E não vai usar madeira no ganha seu telhado. velocidade na confecção. É um produto ecológico, é mais leve, não dá cupim. Só benefícios para você. Isso não enferruja. Não enferruja. E lembrando que é importante que é 100% reciclado, tá? Oh, Então, daqui, vamos falar, daqui 100 anos, você já não está gostando mais dessa casa, você quer demolir ela? A gente recicla isso e faz um aço novo. quer dizer que logo que eu tiver com 160 anos, posso mudar Ah, mas tudo? hoje você está com 40, não é isso? É, mais ou Mas menos. 100, 140, 140. tá resolvido. Diz que já nasceu a pessoa que vai durar 140 anos. Eu tô nesse time aí. Tá? Tô. Então tá bom. Quero Então te vamos lá mostrar o ver? Vamos processo. ver. Bom, então aqui, ó, Guilherme, seria o produto já perfilado. Só vai passar por um processo de corte e mais à frente a gente vai ver a separação de estoque. Essa máquina é muito legal, então ela entra chapa lá e sai Entra a perfil chapa aqui pronto. lisa e sai o perfil pronto, né? Legal. Já pronto. E agora a gente passa aí para a parte de telha. Aqui, após a conclusão da instalação da estrutura da cobertura, né, dos perfis, aí onde vem a instalação da telha, que você vai botar a telha para ter uma casa com a temperatura amena, não ter aquele barulho de chuva. É uma telha termoacústica que nasce dessa máquina aqui. Lá ela é a mesma coisa, ela entra Mesmo como chapa processo, só que e lá sai. não precisa passar pela slitter, porque a chapa já vem Ah, na sim. largura Já vem correta. da largura assim, ó. Isso. Aí vem com o perfilamento. Depois faz o chamado sanduíche, que é telha, É o EPS. isopor que entra. Exatamente. Entra o isopor, é uma chapa embaixo, o isopor no meio, a chapa em cima. Exatamente. E também já vai todo no tamanho. Então você tem a condição de já mandar o produto no tamanho só para montagem. Você não precisa. Ah, já encomenda no No tamanho. tamanho exato Esse que a obra produto necessita.
é só sobre medida. Então, não na dá, hora que o montador... Não dá perda na hora. Zero de perca. Zero de perca. Zero de resíduo na sua obra, você não vai ter pedaços de telha e tudo mais. Então, você vai receber na sua casa a telha no tamanho exato do seu telhado. Muito legal. Olha só, Guilherme, você imaginou um dia que a gente está acostumado com madeira, né? É. Ah, vou fazer a casa, o que, que eu faço na minha cobertura? Vamos pôr madeira. Você imaginou que um dia o seu telhado ia sair de dentro de uma fábrica pronto para instalação? Olha como a gente evoluiu. Né? O telhado vai sair daqui e não vai sair da floresta, então. Não vai sair, não. Vamos cortar árvore. E isso aqui é Brasil, né? Muito o Brasil bem. A gente tem coisa boa, né? Construções boas, né? Para quem gosta aí de falar de Brasil, nosso Brasil é isso. Ecológico. E a sua casa vai ser prova de que a gente evoluiu na construção e temos muito a evoluir, né? Parabéns. Com profissionais, gente competentes. Parabéns. A ecologia Obrigado. Hoje precisa... A gente precisa cuidar do planeta, Precisamos né? Precisamos cuidar, né? E olha só, e cada vez mais, né? Cada vez mais a gente precisa cuidar desse país nosso, desse mundo que a gente vive, né? É isso aí. Porque senão não vai sobrar nada para as crianças. Nós vamos viver 140 anos, que a gente combinou não, já, né? 140, se nós morrer cedo, né? Ah, cedo. Vai durar muito. É, a pessoa é que nem eu disse, às vezes ela está adquirindo um produto e não tem a oportunidade de estar conhecendo uma fábrica. Eu acho que isso é importante, porque assim, você está... construindo, por exemplo, uma casa, um sonho seu, né? Então, você quer fazer, lógico, tudo existe um custo-benefício, né? Mas você quer fazer o melhor para você, para sua família. E eu acho que não tem nada mais importante do que a pessoa vir ver com os seus próprios olhos e atestar aquilo que ela está comprando. Isso dá segurança, eu acredito, né? Tanto para a gente que está vendendo, quanto para o cliente que está adquirindo esse produto, seja ele qual for. Esse é o perfil do drywall, então? Essa é uma máquina, é parte da nossa indústria de drywall. Uhum. Então, está sendo fabricado nesse momento aqui os montantes. Os perfis, né? Isso, os montantes. Para a espessura de 48 centímetros da parede. Tá o que são esses furos aqui? Esses furos são, de acordo com a norma, Guilherme, são furos para passar hidráulica, elétrica, dentro das paredes de drywall. Você pensa que na parede de gesso não passa elétrica, hidráulica? Passa. Passa tudo aqui dentro. Principalmente através desses furos aí. E ele não tem que quebrar a parede. Não tem que quebrar, não tem que cortar nada. Já vem tudo de acordo com a norma. Muito bom. Uhum. Nós comercializamos todos os outros insumos para montagem de drywall. Então, as chapas, parafusos, conexões, a gente atende. Aqui, vencida a questão de fábrica, né? Aí a gente tem a parte de separação de produtos, que é onde vai fazer cada item separado no seu devido lugar, para quando for fazer o carregamento, o cliente já sai, cada parte daquela compra do cliente já é separado e destinado para o cliente final. Já monta uma carga. Isso. A indicação de um fornecedor que vai entregar o material para fazer a sua casa é de extrema importância. Agora, o mais importante ainda é o que eu fiz hoje aqui na Ecoframe. É vir visitar a empresa, conhecer as pessoas, conhecer o processo, conhecer as máquinas funcionando. Cara, espetáculo! Você fica com confiança, você tem garantia do seu produto, você tem uma necessidade de pós-venda, você certamente será atendido. Vale a pena visitar a empresa que você vai comprar o material da sua casa. Olha, vou confessar para vocês, eu estou surpreendido. Não sabia que tinha uma fábrica dessa fabricando esses produtos que a gente precisa nas obras da gente, tão próximo. Legal. E tá de parabéns, porque o processo é muito legal e dá segurança, né? Acho que valeu a pena eu ter vindo conhecer a fábrica. Agradeço o seu tempo de vir conhecer a nossa fábrica. A gente está à disposição para te atender, tirar todas as suas dúvidas. Sempre estará de portas abertas. Muito legal. Pensou em telhado, Guilherme? A Ecoframe resolve o seu problema. E drywall também. E eu agradeço pelas palavras, que isso nos, né, nos incentiva a continuar, a buscar, a evoluir. Sua casa vai ficar fantástica. Obrigado, meu amigo. Abração. Deus abençoe. Prazer, valeu, viu? Obrigadão. Prazer, obrigado, Daniel. Obrigado, viu? Outra coisa muito legal que eu saí daqui hoje é que eu descobri que eu posso fazer todo o telhado da casa sem cortar uma árvore, com material reciclável
e que, pô, vou contribuir também com o meio ambiente, olha que legal. Eu não estou na obra, estou nos bastidores. Mas o Guilherme, como gosto de vivenciar, ele está lá, com uma equipe multidisciplinar. Agora começam, então, as intervenções do engenheiro sanitarista, que é o Corello, dos profissionais que vão fazer as instalações, do light designer, da decoradora, e logo eu apareço por ali também. Mas é muito interessante agora a intervenção desses todos. Para a obra acontecer, tudo aquilo que fica escondido nas paredes, na terra, no telhado, vocês vão acompanhar agora. Avaliada aqui, o que você está achando da qualidade das instalações aí? Guilherme, as instalações estão muito boas, tá? As conexões, a gente vê que tá, foi colocada adequadamente, os diâmetros das tubulações. Uhum. A gente tem que ter uma preocupação, porque é uma rede pressurizada, então tem que ser realmente bem executado. Uhum. Tá? E eu fico tranquilo do jeito que está executado aqui, acho que a gente não tem o que se preocupar, não. Que bom. Deixa eu te fazer outra pergunta. Esse barrilete, que é onde vai encontrar lá com a caixa d'água, você tem a opção de subir pela laje, que é impermeabilizada, ou de passar no entreforro, que é forro de gesso, entre o forro de gesso e a laje. Quais as vantagens e desvantagens? Qual que é a sua opinião com relação a isso? Eu acho que no entreforro é mais interessante para você, tá? Então, em termos, por exemplo, primeiro, de durabilidade do material. Tá? A gente no entreforro, a gente tem uma temperatura que oscila pouco entre a máxima e a mínima. E essa variação de temperatura faz que o cano dilate, retraia, isso aí com o tempo pode causar uma fissura, um problema na conexão. E estando no entreforro, se qualquer problema que porventura venha a ter, um vazamento, um gotejamento, fica fácil de detectar. E hoje em dia você fazer abrir o forro e fazer uma manutenção e fechar o forro é uma coisa simples, barata, rápida. Então, é muito mais fácil que tiver que mexer numa área de impermeabilização, né? Sim, sim. Na parte de cima, por exemplo, se você fizer abaixo da impermeabilização, você protege um pouco o cano, tá? Mas aí você não consegue detectar um local exato do problema. Justamente, justamente. E acima, você está muito sujeito a essas variações bruscas de temperatura. Mesmo que você proteja com uma argamassa, a pessoa pisa em cima numa manutenção. Então, eu acho que, sem dúvida alguma, no entreforro é mais interessante, é só tomar o cuidado de fazer um espaçamento entre os tirantes adequadamente para não dar barriga na tubulação, essas não coisas. Não flambar. Ok, eu vou então conversar com o Mário, que é o encanador, e à medida que a gente for fazendo, a gente vai trazendo você para verificar, e aí você depois faz a alteração no projeto para a gente ficar com as built regularizadas. Né? Perfeito. Tá bom? Tá joia. A gente verificou aqui que teve uma alteração no projeto, uma laje de cobertura que aumentou o pano de laje. Isso aconteceu porque, compatibilizando a estrutura
do professor Forni, nós vimos, achou-se interessante aumentar o pano de laje. E para tal, foi interessante para a obra, foi uma solução mais interessante que apareceu no decorrer da obra. Às vezes isso acontece, que você tendo a obra mais palpável, às vezes criam-se soluções alternativas mais interessantes. E como se criou esse pano de laje, que é uma laje impermeabilizada, nós vamos agora redimensionar a parte de dreno de água pluvial para poder comportar o volume de água que cai nos períodos mais críticos aqui em Ribeirão Preto. Ô Corelo, como aqui é o meu quarto, o pessoal, o encanador, sugeriu esse encanamento, que é um encanamento especial anti-ruído. O que você me diz isso aí? Ah, eu acho bem agradável, né? Você vai passar bons momentos aqui. Posso correr o risco de ter uma interferência. Sim, sim. Né? Vai dormir tranquilo, sem barulho. Isso aí a gente já usou em outros projetos. Bastante em hotel, tá? Eu acho que é bem válido. É um investimento que vale a pena. Não tem nem o que... Se tem condições, acho que vale a pena fazer esse investimento. O fato da tubulação ser anti-ruído é que ela atenua muito o barulho da água de chuva, tudo. Então, sendo aqui um quarto, a pessoa tem a condição de ter um sono mais gostoso. Se a pessoa tem um sono leve, provavelmente ela não acorde, porque a diferença é grande de uma tubulação normal e de uma tubulação fabricada com esse propósito de diminuir, atenuar o ruído de uma água de chuva. Hoje em dia as chuvas variam muito de intensidade, então é bem válido. É bem válido investir nessa solução. Marcamos aqui com o Guilherme para apresentar um pouquinho das cores e texturas para ele. E para isso, nada melhor que trazer a Sarita, que ela vai me apoiar e dar continuidade então com o mood board dela. Guilherme, para a composição da sua casa, nós estamos pensando não só em cores, mas em algumas texturas, tá? O que acontece aqui? Como você bem conhece o projeto, é um projeto que nós temos alguns volumes. O volume principal é esse volume que, né, da entrada, que percorre todo então o cenário ali da sala, uhum, e vai finalizar então, né, na grande suíte, né? Sim. Fazendo parte nesse jardim. Esse daqui é uma cor, ou então melhor ainda, uma textura. É o primeiro bloco, que é o comprido. Sim, né? E aí é por dentro e por fora. Por dentro e por fora. E mais o pilar da piscina, ou não? Mais o pilar da piscina. Porque aí nós temos o bloco em cima, na lateral. O restante da casa, uma cor neutra. Uma cor, eu acredito, não precisa ser o branco. Mais alguma coisa no gelo. Mas eu não queria colocar cor. Porque a casa, como ela tem muito verde, muito vidro... Aí eu gostaria, Sarita, de integrar tudo e deixar ele muito, assim, bem sutil. Só uma pergunta, André. Na hora que você fala de textura, é porque tem umas tintas hoje que são textura, né? Sim. É tinta? Não. Textura é tinta? Vamos lá. A textura que eu falo, ou é um revestimento, né? Muita gente chama hoje até de tijolinho, de cerâmica, de concreto, de cimentício. Aí nós temos as texturas das cores, das tintas, né? Que aí vai entrar o lamato, o grafiato ou o próprio PVA. Uhum. Para a nossa região hoje, o mais indicado aí é o lamato, que aí numa próxima oportunidade nós vamos fazer umas amostras com as cores. Pois é, mas então nesse bloco que você disse que tem uma textura, poderia ser um lamato, é isso? Ou não? Na verdade, para tem uma essência melhor e amarre tudo. É o revestimento. O revestimento. Eu acho que a gente pode deixar o lamato para os muros. Sarita, olha que interessante. De um lado nós temos aquele muro de pedra, uhum, que é o granito rústico. O restante é tudo vegetação. Eu já encomendei com a Elô.
é verde. O verde do jardim já sobe na parede e, ó, infinito. Uhum. Então nós vamos ter cor na casa. Eu montei um pequeno mood bird aqui, né? Certo. É, que é as premissas. O piso da casa, a piscina, uhum. O piso do pavimento superior, uhum. A grama, né? Vegetação. Nós vamos ter aqui o tom de pedra, de madeira. E as cores, né? Teriam que ser cores mais neutras. Guilherme, o que, que você acha de colocar o tom de concreto ripado naquele volume já proposto? É, espetacular, eu gosto. Ó, eu também ótimo. Adorei. A gente elevou para esse, né, pro cimento. Sim. Nós temos o elemento da madeira natural, da pedra, do jardim. Agora, Sarita, fique à vontade para compor com a sua decoração. Eu legal. Gosto muito disso aqui, ó. A pedra, o cinza, o bege e a madeira. Eu gosto. Agora, dali pra frente, a Sarita, acho que é com você. Nem frio, nem quente. Quente, Ribeirão Preto, já me dá um calor que... Sim. E aí o Guilherme, frio. Eu conheço a linha, o Guilherme não é tão frio assim, né? Uma coisa que eu sempre gosto de fazer é um teste de cor antes, uhum. Porque a cor, ela... É, e hoje a gente tem grandes variações. Eu gosto muito, dentro desse tom aí mais neutro, tem uma cor que chama Saara, que é um meio uma areia, assim, que eu, pelo que eu tô vendo da arquitetura, os elementos aqui de madeira, concreto, eu acho que vai casar bem. Perfeito. Podemos fazer dois testes. É importante para a obra agora, então, eu colocar, intitular qual parede é o quê. Sim. O que que é textura, o que, que é revestimento, e aí depois a cor, então, se você puder fazer os testes. Vamos fazer. Ótimo. Eu vou propor duas cores dentro dessa conversa que nós tivemos. Okay. E só uma pergunta, esses dois pilares aqui, nós vamos deixar eles bruto ou vamos fazer... Esses podem ficar aparentes, esses dois redondos, os dois redondos, tá sim, vendo? É. Eles, se você quiser deixar eu aparente... Eu iria propor deixar. Eles podem ficar, porque eles têm uma forma de... E a gente poderia até iluminar ele. Sim. Vamos. De vamos baixo para cima. Vamos falar. O Danilo deu uma sugestão de cor muito legal, que me recorda, ele falou assim, André, no pavimento superior tem o forro branco, vamos... trabalhar um tom um pouquinho mais pro gosto. Gelo para iluminar para iluminação gosto sair. Gosto muito. Ah, que bom. Ele vai ficar feliz? Gosto muito. Inclusive, eu fiz isso agora, acabei de fazer isso num projeto. Ah, resultado. Resultado fantástico. Ah, Guilherme, tranquilo. Guilherme, nós temos opções dos tons terrosos, né? Que vai mais pro cores quentes. E aí nós podemos entrar com areia, mais pro tom do bege, que puxa essa linha do próprio piso, que é o travertino, né? Ali. E também pensando nesse amadeirado que tem no andar superior. Ou a gente pode ir por cores mais frias, que aí os tons de cinza, né? Eu acho que é uma decisão. E aí, André? Eu acredito numa situação, então. Quem opina mais... Ela é a linha também, né? Ela não tá presente, Guilherme. E aí, André?